do você também, aí, menino. Meu Deus, são umas 2 reais. Olha o que tem aqui. 100 reais. A gente usou. Sim, não, procure aí, viu? Pode sumir desse jeito, dinheiro não. Nem precisando, dinheiro sumindo. Tô preocupada com esse gás. Já, pensa que não. Eu tô pensando nesse gás, mano. Isso aí vai chegar até o final do mês. E pega nele ali e vê.